Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no man. Alô, você! Tudo bem, pessoal? Vamos agora para a nossa aula de número 7. Hoje vamos falar sobre vazão. Vazão. Sejam todos bem-vindos. Esse aqui é o canal do professor Ariomar, tá? Hoje a gente vai falar de vazão e você vai ver que vazão tem uma grande semelhança com a aula passada, que foi pressão. Verdade. Você vai ver que a ideia, as fórmulas são muito semelhantes, mas existe algumas pequenas diferenças que a gente vai ver no decorrer da aula. Então, fica até o final. Compartilhe com seus amigos aqui se você gostou. E se gostou, aperta no joinha e dá uma curtida aí, beleza? E não esqueça, se inscreve no canal. Então bora pra aula que vai ser top. Even when there's no hope, you can still go. I never ran, said no, man, I still go. Go, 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 go. Isso aí, meu povo, bora pra aula de hoje de instrumentação eletroeletrônica referente à aula número 7. O tema é vazão. Bora! Seguinte, quando a gente fala de vazão, é interessante observar esta imagem. Legal, né? Uma torneira pingando. Coisa simples, né? Simples. Mas olha como flui a água. Você consegue observar que mais embaixo ela está um pouco mais fina e em cima está um pouco mais grossa? Que detalhe interessante, né? Olha só. Vazão é o quê? Está diretamente associada à pressão. Claro, faz todo sentido. E depende do tipo de material que é utilizado. Ou seja, líquido, um gás, um vapor, é verdade? Industrialmente, podemos considerar vazão de sólidos, líquidos e gases, ou vapor. Vazão é a quantidade volumétrica ou gravimétrica de determinado fluido que passa interna na secção. Ou seja, eu vejo que vazão, ela pode ser um fluxo laminar, turbulento ou transitório. Bacana. Aqui é uma pequena imagem mostrando como é que vai ser esse processo de medir vazão, tarará, tarará. Vai ser legal pra caramba. Você vai curtir. Olha só. Então vem comigo, ó. Primeira coisa, vamos pensar no fluxo laminar da vazão. Fluxo laminar é o quê? Ele é um fluxo que tem a velocidade média do fluxo é baixa, de modo que consiga mover de modo sutil e vagaroso. As partículas do fluido se movem em linha paralela. Ou seja, olha essa figura aqui, ó. Linha paralela. Simples, né? O próximo é o fluxo turbulento. O que é o fluxo turbulento? Vai ocorrer uma turbulência, ou seja, existe um movimento desregular, caótico. Beleza? E olha, esse fluxo turbulento é rompido por um vórtice, que geram fluxos diferentes, ou seja, ele tem essa situação aqui, ó, totalmente contrário ao outro. Agora, olha que imagem fantástica essa aqui, ó. Olha a diferença do fluxo laminar para o fluxo turbulento. De cima é o laminar, de baixo é o turbulento. Beleza. E olha só essa outra imagem aqui, ó. Consegue observar? E aqui eu tenho uma certa barreira, onde nessa situação está um pouco turbulento, enquanto que essas outras linhas estão bem laminar. É uma lâmina mesmo, né, pessoal? Turbulento, laminar. Beleza. Então, vamos para o último, que é o transitório. No transitório, a gente vai observar que é o seguinte, que o fluxo está no perfil laminar e um turbulento, ou seja, observe a situação, ó. Turbulento, ó, fluxo laminar, agora turbulento, transitório, blá, blá, blá. Agora ficou uma situação transitória, ou seja, tem as duas situações ao mesmo tempo. Tudo bem? Então, o escoamento laminar é aquele no qual a partícula se move em camadas paralelas ou lâminas, sem invadirem o caminho das outras. Transição é aquele em que há alguma flutuação intermitente do fluido em um escoamento laminar, embora não seja suficiente
para caracterizar o escoamento turbulento. Olha essa imagem aqui, meu povo, ó. Essa é a B. Já a letra C é completamente turbulento, ou seja, é aquela no qual há flutuações do escoamento o tempo todo, a partícula invade o caminho das outras, misturando completamente. Então, ó, laminar, lâmina. Transitório é o momento que está começando a deixar de ser laminar e se transformar em turbulento. E turbulento é aquele mais bagunçado. Tudo bem? Show de bola! Vamos para frente. Meu povo, para fazer isso aí, a gente tem que fazer um cálculo fixo. Já tem aqui um spoiler aqui embaixo para vocês, mas vamos lá. Fisicamente, a vazão é volume, metro cúbico, por tempo, segundo. Indica que uma área que flui um volume que se desloca em determinada velocidade. Beleza. Nessa imagem, eu consigo observar uma área que, se eu calcular a distância entre as áreas, eu consigo calcular o volume. Se isso aqui demora um certo tempo, vai ter a vazão. E velocidade é distância pelo tempo. Então, vazão vai ser a velocidade multiplicada pela área. Certo? Ou seja, se esse S é a área e D é a distância, eu teria o volume. Se você dividir distância pelo tempo e velocidade, portanto, a vazão é a área vezes a velocidade. E eu posso ter uma vazão volumétrica, que é a quantidade de volume por tempo, e uma vazão gravimétrica, que é a quantidade de massa de um fluido que escoa de um duto em uma unidade de tempo. Ou seja, volumétrica, volume. Gravimétrica, massa. Perfeito. Estamos bem. E aí eu volto para o princípio de Bernoulli, que eu já falei bastante com você na aula de número 6. Nesta aula de número 6, eu falei para você que aqui eu tenho maior velocidade, menor pressão, maior pressão. Em V2 aqui, ó, eu tenho maior pressão. Em V1, eu tenho menor pressão. Certo? Então, a gente pode observar novamente essa mesma figura. Chegamos ao princípio de Bernoulli, que é esse aqui. E aqui é uma figura que você já teria e já viu na aula anterior. Beleza? Espero que tenha ficado bem claro para você isso aí. Quando diminui a área, você vai fazer o que com a pressão? Você vai diminuir, diminuir a pressão. Menor área, menor pressão. Olha aqui de novo. Menor área, a pressão é o quê? Ó, P1, pressão, é maior que P2. Menor espaço, maior velocidade, menor pressão. Maior espaço, menor velocidade, maior pressão. Beleza? Então, vamos que vamos. Esse cálculo físico, eu vou fazer o seguinte. A vazão é um parâmetro constante, ou seja, independente da redução mostrada. A vazão vai permanecer a mesma. Então, eu posso ter perda de carga. O que seria perda de carga? É também observada pela vazão, ou seja, na prática existe um coeficiente de descarga. Então, quando eu diminuo esta área de secção, eu vou aumentar a velocidade. Consequentemente, eu vou diminuir a energia potencial e aumentar a energia cinética. Ok. Com isso, eu quero trazer para vocês esta situação aqui de perda de carga. Quando eu tenho 90 graus, uma curva mais suave, uma diminuição de espaço e um aumento de espaço. Beleza. Qual que vai ter menor perda de carga? É claro que é essa. A natureza é muito simples, pessoal. É muito simples. Eu vou ter uma menor perda de carga. E eu consigo calcular por meio desta equação, onde CD é o coeficiente de descarga, o Q é o fluxo, o V é a velocidade e o A é a área. Beleza? E isso não só para líquidos e fluidos. Se eu posso pensar também na questão de energia elétrica, eletricidade, ou seja, um fio 90 graus, eu vou ter uma dificuldade de passagem de corrente do que uma curva mais aberta, certo? E aí, para calcular essa situação de uma forma mais corriqueira, ou seja, a tubulação onde vai passar o meu fluido, ele é mais viscoso, ele é menos viscoso,
eu posso calcular por essas equações, onde eu deixo aqui do lado, pessoal, todos os valores de cada uma das situações aqui, ó. Esse número de Reynolds é exatamente a letra R, que é calculada pela viscosidade que existe da tubulação em si. Ok? Massa. Bom, para vazão, eu tenho que também considerar que pode ser para diversos contextos, ou seja, área com velocidade. Ou seja, pode-se pensar em contar a quantidade de equipamentos em indústria? Claro que pode. Posso analisar a área com a velocidade? Sim. Ou seja, olha essa figura. Olha a velocidade que está carregando essas, que está abastecendo todas essas garrafas. Eu consigo analisar o seguinte, pela velocidade de carregamento, ou seja, que está enchendo essas garrafas, eu posso analisar a quantidade de garrafas que foram abastecidas. Tudo bem? Legal. Vamos que vamos. Quais são os instrumentos? Vamos lá. Instrumentos comuns, primeiro, tubo de Venturi, placa de orifício e tubo de Pitote. E aí eu tenho umas figurinhas aqui que tem toda a análise relacionada a esses instrumentos de medidas aí de vazão. Tudo bem? Vamos que vamos. Ó, lembrando que todos esses três eu utilizei também para aferir pressão. Ou seja, pressão tem toda a relação direta com a vazão. Legal. E aí, vamos para o tubo de Venturi, que eu já expliquei na aula de número 6. A aula passada, hein, pessoal? Está aí na sua playlist. Existem também outras formatações que estão associadas a outros estudos. Ou seja, vamos lá. Aqui eu tenho as simbologias do ISA 5.1, que é também a nossa aula de número 5. Onde? Aqui eu mostro tubo de Venturi, bocal de vazão e o tubo de Dall. Tubo de Dall, você observa que tem essas barras aqui, ó, que vão diminuir essa área. Assim como o bocal de vazão e o tubo de Venturi. Ambos podem ser utilizados para fluidos. Agora, quando eu tenho elementos com sólidos, eu vou utilizar não um desses três, eu vou utilizar um quarto elemento que eu vou mostrar mais à frente para você, tudo bem? Então, todos esses caras são utilizados para fazer medir vazão, beleza? Tudo de acordo com Bernoulli e Steven. Bom, no tubo de Pitote, eu já mostrei para você a questão do avião. Ele vê a velocidade conforme o fluido varia ao longo da seção transversal. O tubo de Pitot é colocado em um ponto específico da tubulação que mediria a velocidade do fluido, apenas naquele ponto, que forneceria uma estimativa muito precária da vazão. Para mitigar esse problema, pode-se colocar vários tubos ao longo da secção de tubos, ou seja, eu colocar vários tubos ao longo de toda a secção. E aí eu consigo ter uma medida mais concisa, mais organizada. Isso é importante. A placa de orifício, eu tenho uma placa nesse montante aqui, onde vai ter uma diminuição de área, né? Fácil ver por essa figura, onde eu vou ter situações laminares, laminar, turbulenta e transitória. É possível mais utilizar o tipo de sensor, né? Também o mais simples, de fato, consiste em uma placa de orifício posicionada na secção transversal e o fluxo reconfigura ao passar de um orifício para outro, de acordo com essa figura. Deve-se tomar a pressão antes, baixa velocidade, alta pressão, e depois alta velocidade, baixa pressão do estrangulamento. A placa de orifício, ela pode ser diversas formas diferentes. Ele tem formatos diferentes. Então, um dos formatos aqui que eu trago aqui do diagrama ISA, do ISA 5.1. Observe aqui, ó. Eu tenho vários formatos diferentes em posições diferentes, onde cada um desses pode ser utilizado para qualquer tipo de fluido. Só que não é muito vantajoso quando se tem resíduos, ou seja, parte sólida. Tudo bem?
Aqui nós temos um outro, que é o rotômetro. Rotâmetro. Observa aqui atrás que tem uma boia subindo e descendo. Exatamente isso. O rotâmetro, ele tem esta boia, onde ele vai ficar deslocando de acordo com o empuxo, ou seja, o peso no líquido, certo? Esse rotâmetro, ele vai ser instalado nessa posição sempre vertical, de modo que seja aplicada na direção de baixo para cima, tá? O flutuador tende a descer devido ao seu peso, empurrado para cima com a força de arrasto. Com o arrasto, esse flutuador vai diminuir o aumento, diminui o aumento da secção transversal, e o flutuador tende a subir quando a vazão aumenta, certo? Eu vou trazer para você uma figurinha aqui, ó. Olha aqui o flutuador aumentando o fluido, aumentando a vazão, ele tende a subir, ó. Deixa eu anotar aqui, pegar a canetinha. Olha só, o flutuador tende a subir quando a vazão aumenta e desce quando a vazão diminui, certo? Vamos para frente. Ainda sobre rotâmetro, isso aqui é o rotâmetro, onde ele é um flutuador que vai atingir o ponto de equilíbrio, né, de acordo com a vazão que ocorre. E aqui, mais uma vez, a figura mostrando que essas hachuras, ranhuras aqui, ou canais helicoidais, aqui, ó, provoquem um torque rotacional a partir do fluido. A partir desse fluido subindo ou descendo, aumentando ou diminuindo a sua vazão. Ainda sobre o rotâmetro, eu posso dizer que é ainda diversos tipos, né? Maior ou menor relação entre peso e superfície de choque, que diminui ou aumenta a sensibilidade do instrumento. Perfis variados conforme a viscosidade do fluido. Como, por exemplo, o seguinte, ó, aqui eu tenho um flutuador do tipo esférico, um flutuador de baixa vazão e um flutuador BL para vazões elevadas, tá? Para esses aqui são para elevadas, deslizam um haste no centro e esse que se encaixa em guias de tubulação. Bom, é isso aí. Agora eu vou para a parte da turbina. Bom, se a turbina, tem que pensar nesse equipamento. Tenho essas hélices, umas roda dentada, né, um rotor, onde eu tenho detecção magnética, né? Vai fluir a vazão por aqui, fazendo com que isso gire, e aí eu consigo observar a vazão. Por quê? Porque vazão não está relacionada à velocidade? Sim. Vazão não está relacionada ao volume? Também. Então, pela velocidade dessa turbina, eu consigo analisar qual é a vazão dela. Qual é o número de voltas que ela dá? Beleza? De maneira que proporcional à velocidade do fluido, ou seja, proporcional, meu povo. A vazão pode ser determinada pela medição da totalização de pulsos, ou seja, de giros que ele dá. Os mais precisos ficam entre 0,15 e 1% de erro, tá? A rendibilidade maior que todos os instrumentos de vazão, ele tem um range bem maior, né? São aplicáveis aos gases líquidos, limpos, não corrosivos nem abrasivos. Problema: perda de carga e parte da mobilidade e custo elevado, apesar de ser uma fácil instalação. Aí ele tem aqui, ó, um instrumento bem simples, olha, ó, um gifzinho aqui para você aqui em cima, mostrando todo esse processo. Legal. E agora tem um vórtex. O vórtex, ele tem aqui um sensor, as vórtices, e a frequência de repetição dos vórtices aumenta com a vazão, certo? O que é esse vórtice? Vamos lá. Você consegue ver que quando o fluido passa por aqui, ele deixa de ter, ele entra numa zona turbulenta na parte cá, e aqui é uma zona de transição. Então ele vai ter frequentemente esses vórtices, esses giros. E com isso, aqui ó, observa. Opa, aqui. Princípio do funcionamento baseado no vórtice de Van Karman.
Quando o fluido flui através de uma restrição introduzida no duto, os vórtices são formados pelos lados. Ou seja, tem esses retornos, essas voltinhas. A frequência de vórtices proporciona ao fluxo médio e, dessa forma, o fluxo volumétrico. Variações de pressão causada pelo vórtice são transmitidas via alguns orifícios. E aí, sensores são colocados aqui. Então, observe essa figurinha aqui, ó. Eu tenho esse sensor e os vórtices sendo formados no decorrer do processo. Média velocidade, baixa velocidade, alta velocidade. Observe que quando eu tenho baixa velocidade, eu tenho poucos vórtices. Média, eu tenho mediano, de fato. E quando eu tenho muita velocidade, eu tenho maior quantidade de vórtices. Tudo bem? Muito bom. E aí, com esses vórtex, esse camarada aqui que faz essa medida, esse sensor capacitivo detecta um pulso de pressão e converte em pulsos elétricos. Carga, área, velocidade. E aí eu tenho que a frequência de vórtices, o diâmetro do corpo desse vórtice, blef, né? O número de Stromhal, relação de diâmetro do blef, intervalo de vórtex, e a área do tubo. E aí eu consigo calcular esta vazão. Na verdade, que é a vazão, né? Na carta, é vazão. O medidor de vórtice funciona bem em líquidos relativamente limpos, gás, vapor de água, que não contém quantidade significativa de sólido, ou seja, não vamos trabalhar com sólidos aqui. Daqui a pouco a gente vai mostrar os sólidos. O líquido deve também ter uma viscosidade relativamente baixa, tá? Tipicamente, o medidor de vórtice é completamente linear, até 20.000. Abaixo desse RE, o processo de destramento de vórtices torna-se menos regular. Ou seja, tem que ter um valor pelo menos assim. Podem ser usados até o limite inferior de 4.000, com uma ligeira perda de precisão. Abaixo desse valor, o medidor não é confiável. Por quê? Porque eu tenho que ter uma quantidade boa de vórtices. Então, tem que ter velocidade alta. O último aqui é o deslocamento positivo, onde você vê essa figura. Simples. Vai passando aqui, movimentando essa turbina. Turbina de engrenagem e roda. Desenvolvido para atender aplicações onde o fluido é extremamente viscoso, certo? E o medidor de vazão tipo deslocamento positivo é construído um diâmetro de 1/8 a 2 polegadas em aço. Possui sinal de saída de 4 a 20 mA, ó, lembra que não tinha um zero? Que possibilita o envio do sinal diretamente a um sistema de supervisão. Beleza, um CLP. Aplicação de óleo, mel, chocolate, resinas, vernizes, asfalto, óleo, entre outros. Como é que funciona? Muito bacana, né, pessoal? Muito legal. E aí eu vou ter esses camaradas aqui, ó. Todos esses. Tubo de Venturi, placa de orifício, tubo de Pitot, rotâmetro, medidor de turbina, medidor de vórtex e medidor de deslocamento positivo. Ok. Esses aqui, somente para fluidos e pouco sólido na sua composição, muito pouco sólido. Para quando eu tiver sólido, eu vou utilizar qual? Esse aqui. Agora vamos para medidor de Coriolis. O que é o Coriolis? Ó, primeiro eu quero mostrar para você o seguinte. O efeito Coriolis, 1835, foi estudado isso aqui. É um tipo de força inercial que aparece quando se observa movimento a partir de um referencial rotativo, portanto, no inercial. Então, veja só. Eu tenho aqui um referencial inercial. Um projétil se desloca em movimento retilíneo uniforme, sem forças atuantes, assim aparece ao observador. O projétil também se desloca em movimento retilíneo uniforme, sem forças atuantes, ao observador aparece que uma força atua sobre objetos, deslocando para a direita. Referencial rotativo. Certo? E aí eu quero que você observe esse gifzinho aqui. Ó. Olha esse gif. Quando ele vai girando, ó, eu tenho esse movimento lateral. Eu tenho esse movimento lateral. Mais um motivo, pessoal, para que
uma linha aérea, quando faz uma... Eu percebo que uma linha aérea, ela não sai de uma cidade para outra em linha reta, ele faz uma curva justamente por conta do medidor de Coriolis, efeito Coriolis. Efeito Coriolis, tá? Beleza. Sabendo disso, agora a gente vai para os instrumentos de medida. Esse medidor, a proposta desse medidor é fazer com que um fluido atravesse uma tubulação flexível e cause uma vibração. Olha que legal, ó. O movimento desse tubo vai encostando nesses outros sensores. Aqui está passando mel, por exemplo. Densidade muito mais alta. Perceba a animação de um tubo cheio de água. E agora com mel. Ó, o mel ele vai mais lentamente, com água ele vai mais rápido. Ou seja, a viscosidade tem todo o efeito aí. Então, nesse equipamento existe um gerador de vibração central na tubulação, e a partir do fluxo que acontece no interior da tubulação, os pontos montantes na entrada e junçantes na saída, o medidor sentem essas vibrações. Esse aqui, esse e esse, ok? São exatamente quem? Os pontos de entrada, montante e junçante de saída. Beleza, pessoal? Com esse medidor é possível medir vazão mássica e volumétrica, ou seja, em alta pressão e temperatura, inclusive para transferência de custódia e medição fiscal para líquidos. Exatidão, rendibilidade e estabilidade fazem das soluções mais confiáveis no remercado. Suportam a agressão corrosiva e abrasiva. E esse medidor é imune à variação de densidade, viscosidade e pressão. Não se cita de trechos retos, justificando a aplicação onde o medidor fica logo após essa curva. Legal. Esse aqui é o mais bacana que existe. Esse medidor, resumidamente, tubo de sensores de medição e transmissor. Os tubos de medição são submetidos a uma oscilação e fica vibrando na sua propriedade de frequência natural, a baixa amplitude, quase impecável olho nu. Quando o fluido qualquer é introduzido nessa tubulação, há uma vibração, certo? E com isso uma torção, que é captada por meio desses sensores magnéticos. A força gerada vai ter o quê? Uma posição do fluido na sua região de entrada e auxilia o fluido na região de saída. O atraso entre esses dois pontos é diretamente proporcional à vazão mássica. O RTD é montado num tubo, monitorando a temperatura deste, a fim de compensar as vibrações. E olha aqui, ó. Muito bom, ó. Ó. Observe o movimento, ó. Muito interessante. E aí eu tenho no feito Coriolis. Não existe nenhuma barreira nesse equipamento. É possível calcular a viscosidade, densidade e material sólido, inclusive. Esta aqui é a equação para a força Coriolis. Massa, variação da massa do fluido, velocidade angular e velocidade radial. Beleza? Eu consigo calcular tudo aqui. E existe também um medidor magnético. Pô, magnético a gente tem que lembrar da regra da mão direita, né? Lembra? Passa, bom, vestibular. Força, campo, velocidade. Se eu tenho uma força aplicada e um campo magnético, consigo calcular a velocidade da qual ele passa por um campo magnético. E é justamente isso que a gente vai fazer pelo cálculo da regra da mão direita. Medidor de passagem, todo esse processo. Bom, lei de Faraday, regrinha da mão direita, lembra? Ó, passa, bom, vestibular. Tá bom? Lembra disso. Eu vou ter força, eletromotriz, densidade de fluxo, distância e velocidade. Eu vou ter esse eletroímã aí, ó, fazendo um campo magnético, um eletrodo, que vai consistir nesse campo magnético, campo eletromagnético, com esses dois eletrodos,
Vou conseguir calcular o fluxo magnético, porque fluxo é o famoso fluxo Backus, que é o campo, área e cosseno do ângulo. A força eletromotriz é calculada pela variação do fluxo dividido pela variação do tempo. Consequentemente, essa força eletromotriz pode ser B A cosseno de θ, que vai me dar área D vezes D. Portanto, eu vou ter B, que é o campo, D é a distância e V é a velocidade. Porque aqui, meus queridos, ó, B dividido por tempo, distância pelo tempo, é velocidade. Show de bola! Com essa situação, eu conseguirei calcular esta velocidade para ativar essa força eletromotriz, esses eletrodos. Então, ó, se a vazão é velocidade vezes a área, então a vazão vai ser a velocidade pela área. A área desse quarto de círculo aqui, πd ao quadrado sobre 4, porque eu estou dividindo pelo raio, né? O diâmetro aqui, o diâmetro seria o dobro do raio. Como é o dobro do raio, tem que dividir por 4. Velocidade, eu já sei que é força eletromotriz dividido pelo campo magnético e a distância. Tenho também que a vazão vai ser esta situação do força eletromotriz dividido pelo campo magnético vezes a distância e a área. Portanto, eu vou ter esta equação final. Essa é a vazão para ser calculada por um medidor magnético. Enfim, pessoal, com esse campo magnético, eu vou ter uma voltagem induzida, um medidor de voltagem, uma bobina que gera o campo magnético, o próprio campo magnético e o fluxo. Assim, considerando o tubo reto, L, comprimento L, move-se em uma velocidade V, em um campo magnético B, com os elétrons acompanham o movimento do condutor, eles ficam sujeitos a uma força magnética, cujo sentido é determinado pela regra da mão direita, que eu falei anteriormente. Elétrons livres se deslocam para uma extremidade do condutor, ficando a outra extremidade eletrizada de carga positiva. As cargas desses extremos originam um campo elétrico no interior do condutor, e os elétrons ficam sujeitos também a uma força elétrica de sentido contrário ao da força magnética. É necessário utilizar um revestimento isolante no trecho da tubulação, onde é aplicado um campo eletromagnético, para que o circuito elétrico entre os eletrodos não se feche pela superfície da tubulação. Assim, o material da tubulação deve ser de tal que não afete o campo elétrico aplicado e o fluido com propriedades ferromagnéticas. Pode afetar a medição. Lógico, é bom ter um fluido com propriedades ferromagnéticas. Campo magnético nas mediações também pode interferir. As tensões medidas são da ordem de mili ou microvolts, portanto, é necessária aplicação elevada para se obter um sinal utilizável, e a velocidade baixa dificulta essa leitura. Caso seja necessária utilização nessas condições, é recomendável criar um estreitamento na tubulação. Aí a gente volta naquela situação de colocar um anel, né? Um orifício, a placa de orifício. Porque colocando a placa de orifício eu vou ter maior velocidade. Beleza, meu povo? Tem bastante texto. E eu vou deixar esses textos aqui e você vai dar uma pausa e vai printar essa tela e vai fazer essa leitura todinha. Tá? Que aqui ele tem ideias para ser utilizado quando eu tenho esse tipo de medidor de magnético de vazão. Faça essa leitura, dá um print, pá, leia calmamente para você entender todo o processo. Show, vamos para a próxima. Outro medidor é o ultrassônico. Eu tenho esses camaradas aqui, ó. Detalhe, ó. Aqui ele está dentro da tubulação? Não necessariamente. Não necessariamente. Ele pode ser um camarada externo, totalmente móvel. Olha que interessante.
Eu não preciso quebrar nada. Como é que eu faço isso? Ele vai medir por efeito Doppler ou por tempo de trânsito. Vai ficar na tubulação, né? Igual a situação. Olha aqui, ó. Eu posso colocar um à frente do outro na tubulação. E esse efeito Doppler, ele vai fazer todo esse processo. Ah, professor, o que é efeito Doppler? Vamos lá. Efeito Doppler é o seguinte, ó. Consiste na mudança da frequência ou comprimento de onda de uma onda percebida por um observador em um movimento relativo à fonte de propagação. Pessoal, olha aqui que coisa interessante. O que está acontecendo aqui? Tem um avião. Esse avião está se afastando desse primeiro observador aqui, ó. De 1. E ele está se aproximando do 2. Como a velocidade dele está indo em direção ao 2, significa que ele vai ter uma frequência maior e mais aguda. Enquanto que esse cara aqui, que o móvel está afastando, ele vai ter uma frequência menor e um som mais grave. Certo? Ou seja, eu vou ter aqui, ó. Olha ele movimentando, ó. Quando ele vai chegando para cá, vai diminuindo a questão do comprimento de onda. Observe que o comprimento de onda aqui, ó, essa distância aqui é menor. Se o comprimento de onda é menor, significa que a frequência ela é maior, menor comprimento de onda, maior frequência. Aqui o comprimento de onda é maior, e que eu vou ter uma frequência menor. São inversamente proporcionais. Certo? Muito bom, muito bom. Sabendo de toda essa situação, eu consigo analisar agora por meio de transmissor e receptor. Transmissor TX, receptor RX. Tá? Ele vai ter essas frequências calculadas, ou seja, TX e RX podem ser incorporados no mesmo dispositivo ou montado por fora na tubulação. Então aqui, ó, por dentro, consigo ver o transmissor e o receptor. E também pode ser pelo lado de fora, o mesmo equipamento. Tá? O mesmo equipamento, por efeito Doppler. O sensor de vazão por tempo de trânsito consiste em um par de transmissor-receptor na função dupla. Quando o feixe de ultrassom viaja a favor do deslocamento, o tempo de trânsito é menor. Quando viaja contra o deslocamento, o tempo é maior. Ou seja, a favor, ó, a favor do deslocamento, o tempo é menor. Contra o deslocamento, o tempo é maior. E aqui eu tenho um par. Certo? Tempo de deslocamento. Todo nesse processo. Vamos lá. O que eu tenho aqui? Vantagens. Não interfere com o escoamento. Por quê? Porque fica do lado de fora. É apenas o som. Segundo, pode ser instalado externamente ou pode ser portátil. Adequados para fluidos tóxicos, corrosivos, alta pressão e temperatura. Desvantagens. Requer um escoamento de perfil de velocidade bem comportado para correta estimativa de vazão. Não é bom ter aquele efeito transitório, nem turbulento. É bom ter um laminar. A precisão é limitada, podendo ser melhorada com esquemas mais complexos de medição. A medição é afetada pela característica de fluido. E o efeito Doppler requer bolhas ou impurezas para realizar a medição. Impurezas, uma coisa muito limpa. Um fluido muito limpo não vai ter um bom efeito. Aqui eu trago uma comparação com todos os requisitos que eu preciso e cada um dos tipos de medidores. Ó. O primeiro que eu tenho aqui é de orifício. Segundo, deslocamento positivo. Vórtex. Eletromagnético. Acústico. E Coriolis. Observe que quem está na melhor exatidão aqui é o efeito Coriolis.
0,5%, mais ou menos a mesma coisa que o eletromagnético. Perda de pressão, médio, alto, médio, nenhum, nenhum, baixo. Ou seja, aqui, perda de pressão, significa que o eletromagnético está com dois pontos. Vamos lá. Custo inicial, baixo, médio, alto, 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 muito alto. Então, ó, nesse caso, eu vou ficar com o custo baixo, tá? Custo baixo, esse aqui é o primeiro colocado. Custo de manutenção, alto, médio, médio, baixo, baixo, baixo. Então, ó, mais um pontinho aqui, ó, para esses três caras. Aplicações, limpeza, líquida, limpeza, líquido sujo, alguns, chorume. Limpeza, líquido viscoso. Aqui vai ficar complicado de a gente avaliar, né? Não tem nenhuma numeração. Bom, tamanho do tubo, a montante, de 10 a 30, nenhum. Opa, nenhum, nenhum é legal. Nenhum também, então ó, mais um ponto para esse aqui. Viscosidade de efeito, alto, alto, médio, nenhum, nenhum, nenhum. Opa, ponto para esses aqui. Por enquanto, ó, eletromagnético está vindo com 4 pontos, acústico está com 3 e Coriolis está com 4 pontos também. Rangibilidade de 4 a 1 é muito bom. É o melhor. Melhor. 10 a 1, ó. Nessa situação, o orifício teve 2 pontos aqui. Esse aqui não vou considerar. Teve 2 pontos. Eletromagnético e Coriolis teve um total de 4 pontos. Ok. Se for questão de desempate, 40 a 1 e 10 a 1, eu prefiro ficar em 10 a 1. E aí o Coriolis, ele ganha esse processo. Conclusão. Para determinar a aplicação correta de medidor de vazão, é necessário conhecer as características do fluido que você vai fazer, instalação e as condições de operação. E, devido a uma enorme oferta de medidores de vazão, com aplicações de tecnologias das mais diversas, a escolha do medidor apropriado é relativamente simples nas aplicações clássicas. Porém, o principal fator que dificulta esse processo é a constante evolução dos medidores, influenciando diretamente na performance, custo e equipamento. O custo é muito importante. Todo processo é importante. Então, é mais ou menos isso que eu queria passar para vocês. E eu espero de coração que vocês tenham gostado. Ficou na dúvida? Faz um comentário. Gostou? Dá uma curtida. Não gostou? Faz o seguinte. Fala pro seu inimigo assistir. Brincadeira, pessoal. Sem isso, vamos lá. Importa aqui, aprendizado. Próxima aula, a gente vai mexer com nível, certo? Pressão, aula 6. Aula 7, vazão. Aula 8. Nível aula 9, temperatura. Um grande abraço para vocês, fiquem com Deus. Tchau!